aí, Alex. Rapaziada, esse aqui é o dono da moto, o Chico. Chico, é o seguinte. Galera que viu já de passada, cara, nem consegui te apresentar pra galera, já tá aí na euforia, na correria. Dá pra saber que a moto tá boa, já sabe pelo ronco. Chico, tudo bem? Tudo bem. Encosta ali que agora tu vai falar pra rapaziada o que... Tu que é o mecânico, tu que fez a moto, eu vim até aqui. Alex, cheguei do lado. E a galera quer saber o que, que tem de preparação. Fechou? Quer respirar um pouquinho, um minutinho? Vai dizer que tá na adrenalina. É meio emocionante, né? O cara chega a se tremer. Claro que é, tô ligado. Então, rapaziada, essa moto aqui é do meu amigo Alex aqui. Ele trouxe aí pra me fazer. Eu sou lá da cidade de Pelotas, no Rio Grande do Sul. Moro em Camboriú há 18 anos. E por acaso fui encontrar um pelotense. Achamos. Tá, mas quem que indicou? Quem indicou foi o Júnior. Ah. E por um acaso o Júnior não sabia que a gente era da mesma cidade. Não, não. Foi muito um acaso. Tudo sem querer. Tá. Daí se acharam, né? Se acharam e... Ele trouxe a moto pra me regular. Conversei com ele e tal. Só regular? Só pra regular. Tá. Daí eu comecei a olhar pra moto e expliquei pra ele. Cara, já que tu quer que a moto ande, quem sabe a gente não faz uma coisinha melhor e tal. E conversamos entre eu e ele decidiu dar uma melhoradinha. Aquela melhoradinha básica, né? Isso. Tá, e faziam apenas 18 anos... É. Que eu não fazia uma RD. 18 eu... anos. Isso. Pra quem não sabe, o Chico corria com o meu pai. Eram amigos íntimos, então eles corriam e iam pra arrancar no Rio Grande do Sul todo. Então, tem uma bagagem muito boa. O Alex tá vendo isso, né? Que a indicação não foi furada. Eu peguei realmente, indiquei alguém que conhece. Não vou te meter em fria, não. Pode ficar tranquilo. Realmente foi uma indicação boa. Foi boa, né? Tá. Agora a galera quer saber o que que tu fez. O que que... A moto já tinha G-Moto? Já tinha G-Moto. Tá. Ela tinha um G-Moto. Ela tinha um carburador. Qual carburador que era? Tinha um Coso 30 aí. Tinha um Coso 34, mas ela tava péssima a moto. Tá. Mas era o Coso original? Não. Não. Por isso. Mas enfim, dá-lhe beleza. Pau. Daí eu disse pra ele, ó, quem sabe vamos fazer um cilindro. Uh-huh. Vamos preparar o cilindro. E comentei pra ele, ó, se colocar um torque maior, a moto fica bem melhor. Isso. Eu nunca tinha instalado o V-Force 4, foi a primeira vez. Eu sempre trabalhei com torque de RD 350. Deixa eu mostrar pra rapaziada aqui, então. E eu sempre trabalhei com torque de RD 350. Uhum. Nunca deu problema, sempre funcionou perfeitamente. Mas a gente sabe que hoje existe o V-Force, que ele é um pouquinho, ele é um milímetro maior pra cada lado. E ele realmente é um torque de 4 palitos, ele é muito bom, muito Sim. eficiente. Melhora bastante o torque da moto. Então tu tá com o carburador original Mikuni 24. Mas deixa eu explicar. Sim. Quando eu preparei o cilindro, botei tudo, eu tentei acertar com aquele carburador, ou aquele coso do, uhum. da China lá. Cara, sinceramente, eu percebi que ela ficou com torque bom, mas ruim de baixa. É difícil de acertar o carburador para mexer na agulha daquele carburador. Tá. Que é um ajuste fino, demora demais. Não é com rosca, né? Isso. É Allen. Bem complicado o carburador. Sabe de uma coisa? Vamos acertar essa moto no carburador original. Que tem a manha já. Que eu sei que funciona. É. Essa moto é uma moto de cidade, né, Alex? É uma moto que ele vai andar na cidade. A princípio não é para pista, nada. Nada. Mas, cara, vai andar na cidade, vamos acertar no carburador vamos. Original. Daí... Fomos pro carburador original. O que que eu fiz na moto? Essa moto tem o que então? Ela tem uma tampa taxada. Eu disse pra ele, o que que nós vamos usar? Gasolina ou álcool? Ele disse, cara, pois é. Disse, se tu tens uma vontade de passar pra álcool, já vamos deixar a taxa no álcool. Já fiz a taxa do álcool, sabendo que ele ia querer, dito e feito. A moto foi regulada no álcool. E o que que ela tem? Uma taxa de álcool e o cilindro preparado. Tá. Cara, a preparação do cilindro é uma preparação... Vamos classificar aí de 0 a 5. 3? 4. Vamos botar que tem um 4, que ainda tem um caldinho ali para melhorar. Tá, beleza. Tem um caldinho para melhorar. Beleza. O que, que nós temos de ignição aí? Tá com uma ignição N5. Cara, a galera me perguntou que ignição que era daquele vídeo, eu falei que era original. Não, tá uma N5. Eu vou dizer sinceramente, já é a segunda moto que eu faço com a ignição N5, eu gostei da ignição. É. Tem muita gente que fala mal da ignição, sim. Mas eu sinceramente percebo que ela tem um pouco mais de potência que a ignição original e dei uma aliviada no volante. Então, basicamente, dá pra, por isso que eu digo. Dá pra ver que gira, né? É, ela tem um bom giro, mas ela pode girar mais. Tá. A preparação que foi feita no volante é mínima. Dá pra mexer bem mais no volante. Tá. E é isso aí, basicamente é isso, cara. G-Moto, então, deixa eu pular as etapas aqui já, então, pra nós dar um resumão. V-Force 4, aí nós temos aqui um carburador 24. Não, o carburador tá nem trabalhado, né? Tá só não, um... carburador original. Tá. Então, importante, álcool. Tá no álcool. Tá taxadinho no álcool. G-Moto, embreagem, eu tô ligado. Então, eu quando montei a moto e fui andar a primeira vez, como a moto tava original e ela já
ficou com uma potência bem considerável. Bem considerável. Na hora ela já gritou a embreagem, né? Já tive que voltar com a moto. Então tem uma embreagem feita também. A gente abriu a embreagem dela, colocamos disco de embreagem novo e tá calçada a embreagem. Tá. É o seguinte, passando aqui só um rolezinho na moto para vocês dar uma olhada. E a galera quer ver o motovlog, que a galera aqui adora o motovlog. O negócio agora, vamos pegar o meu capacetinho. Chico, pela tocada, é tu que é o principal aí. Tu que vai, assume a boleia. Vou ligar aqui a câmera para ti, vou preparar tudo certinho. A galera já viu a introdução da moto andando aqui. Agora vamos fazer o motovlog. O Chico vai escolher o trajeto, nós estamos na área dele, ele que vai ver onde que ele vai andar aqui. Fechou, rapaziada? Então eu volto com vocês aí. Acompanha o motovlog. Acompanha o motovlog que vai estar legal demais. É. Opinião para um cara que eu vivi muito isso aqui, eu tive 14 RD, eu vivi muito preparação de RD, vivi muito o Campeonato Gaúcho Arrancada. Eu tô muito satisfeito com o resultado da moto. Eu acredito que o Alex também deva ter se surpreendido aí com o resultado da moto. E agora é só um. Mas assim, ó, eu consigo ouvir, ela tá girando bonito demais, ela tá enchendo bonito, só tu vai ter que fazer aquele mais um ajuste. É só um e vamos combinar aqui, final. Vamos combinar aqui nós, vamos deixar 100% redonda. E eu volto vamos aqui. Vamos fazer outro vídeo? Fazer outro vídeo? E mais um detalhezinho muito importante, pessoal. Muito importante. Olha nos meus olhos e fala. É muito importante esse detalhe. Na época que eu acelerava, eu pesava 30 quilos a menos. E são só 110 quilos acelerando uma RDzinha. Claro, eu claro. Acho que ela veio bem para um cara de 110 quilos em cima. Falou em vem bem, tu não falou a relação dela. Qual relação tá usando? Pinhão,
e coroa. Então, essa moto chegou aqui com a coroa, com um pinhão 14 e a coroa 38. Uhum. E imediatamente eu troquei, botei um pinhão 16 e uma coroa 35. Ah, então é isso aí. Eu vi que a moto tá boa. Já dá pra saber. Só no ronco eu já sei que a Como moto tá boa. Como eu já mais ou menos esperava a potência que ela tá, eu já fez essa já mudança. Fiz o cálculo da relação. Já fechou, sabia que fechou. Então é isso aí. Rapaziada, eu agradeço demais. Desculpa aí o incômodo, mas obrigado pela disponibilidade da moto. Eu sei que também tá corrido pra ti. Hoje era a tua folga. Hoje era a tua folga, mas é sempre prazer vir te ver, trocar uma ideia. E vamos fazer o quê? Aberto aí. É? Então é isso aí, rapaziada. Tamo junto, é nóis. Tamo voltando com tudo. Falou, rapaziada. É nóis. Rapaziada, agora um bônus aqui do vídeo só. Tiramos só a vela, esticou. Vocês viram aí que esticou bastante a mão. A vela tá quente ainda, só mostrar o acerto, como ficou, né? Mas é isso. Tá aí, então. Fechou, Chicão? É nóis. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Falou.